galera, tudo bem com vocês? Estamos aqui para mais um vídeo e nesse vídeo aqui vamos mostrar para vocês uma caixa Bob um pouco grande, né? Nosso amigo Felipe Alencar, ele que mora em São Paulo, né? Em Osasco. Abração, pessoal de Osasco aí que sempre tá ligadinho aqui nos Sons Escritos, né? No conteúdo da gente, que a gente todo dia tem vídeo aqui no canal. Muito obrigado, nosso amigo Felipe Alencar, ele que mandou o vídeo para Sons Escritos, mas eu achei o vídeo tão interessante que eu vou passar esse vídeo aqui num vídeo independente, porque ele mostra cada componente, né? Dessa caixa Bob que tá linda, né? Eu gostei do vídeo demais. Mas antes de começar esse conteúdo, peço a você que ainda não é inscrito aqui no canal, se inscreva. É muito importante eu pedir para você, se aqui tiver vermelho aqui embaixo, se inscreve aí e também sempre tem um gostei e comenta aí alguma coisa, nem que seja só um oi para o YouTube recomendar vídeos para você, viu? Não se esqueça. Peço a você que ainda não participou do sorteio, viu? Pode ganhar R$300 até o dia 7, viu? Até o dia 7 tá rolando um sorteio de R$300. Tipo aí, se você quiser ganhar R$300 no dia 7, eu faço o sorteio aqui, certo? É grátis. Só se inscrever no meu terceiro canal que eu vou deixar aqui no link da descrição. E agora nosso amigo Felipe Alencar vai mostrar a caixa dele, Bob, com o Snake aí topado, viu? Gostei do grave. Aí, Lan, tudo bem? Boa tarde. Tudo bom? Não sei qual vai ser a data que você vai postar esse vídeo, mas eu vou te mandar um vídeo aí detalhado da caixa, beleza? Essa daqui é aquela Bob lá que a gente te mandei aí. Mandei na correria e não postei. Esses cones aqui eu vou trocar futuramente, eu pôr os LTS originais. Os médios aqui, ó, da Ultravox, 400 watts. O grave lá que você conheceu lá da Snake. Aqui tem uma mesinha da Expert. O crossover da Stat. Aqui atrás aqui é o bicho. Aqui atrás tem um bug pros médios, 1200. Um 400 pros corneta e Twitch. Controladorinha de LED. Aqui é um AJK rítmico pros estrobo. Esse daqui é um sequenciador voltímetro sequenciador. Essa central é um SP107E Bluetooth. Um Black Edition aí pro grave, né? 4 ohms, casando impedância correta. Fontezinha de 150 amperes antiga, mas muito boa essa fonte. Tem uma bateria interna, tem os aí dentro do, atrás do painel tem os barramentos também. Aí normalmente eu ligo a fita VU aqui, ó. Deixo ligado, eu tenho que até colocar um botãozinho pra ligar, acionar ela. E aqui é o sequenciador. Deixa eu ligar aqui. Indie Media, a mais pura pressão sonora. Ah!
Hoje tu fode com o Bill, amanhã tu fode mais. Hoje tu fode com o Gabigol, amanhã tu fode com o Neymar. Contigo, não pode confundir um coração de partido, vai e vai. Coração de partido, criada arena, suburbana. Alô, Thiago, chegou. Hoje tu pode comigo, hoje tu foge com DG, amanhã. Eita porra.